Cover me. First blood. Potential collapse detected. Reload. Changing mag. Cover me. Reloading. Careful, poltergeist is active. Trap deployed. Engaging the enemy. Back up. Deployed. Changing mag. Trap deployed. Prendeu aí, Jeff? Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Trap deployed. Embaixo, hein? Embaixo. Tudo embaixo. Cover me, reloading. The airdrop is coming.
airdrop has been delivered. Não. Me respeita, Zi! Tá falando com teu pai! Só na macia, ó! Tá só na macia, ó! Lá em cima já caiu o drop, hein? É pra lá que eu vou. Também, velho. Quero pegar minha 12 fulminante. Estão marcando o drop aqui, será? Ou não? Tão não. Tem gente aí, mano. Trap deployed. Se tiver, meu amigo, é... Se tiver o velório. Pula pra baixo, pula pra baixo. Dois. Embaixo. Dois pangaré. Void Walker activated. Aí, ó. Supply drop in. Airdrop is coming. Changing mag, cover me! Braba. Ai, braba. Porra, eu caí lá embaixo sem querer, ó, mano. Caralho. Foi pular pro outro lado, caí e foi lá embaixo. Porra, vou perder minha 12. Minha 12 tava salcando. Dá uma escoltada aí nessa minha 12 aí. Ah, tem outro drop em cima. Tem outro drop aqui, pô. Tá, mano. Tão caindo aí, hein? Fica ligado. Dá um suporte aqui, Jeff. Tão caindo aqui, ó. Pô, o cara ainda escapou. Os caras estão lá embaixo. Cuidado aí, 4. Os caras estão aí. Rapaz, tinha um cara aqui em cima, bicho. Enemy is near. Major instability detected. Back to safe zone. Caralho, o cara lá embaixo. Ah, me mata. Jogou uma plaquinha aí, Jeff. Jogou uma plaquinha aí, preta, qualquer uma. Valeu. Esses caras vão ficar lá embaixo até acabar, pô. Airdrop has been delivered. The airdrop is coming. Incoming. The airdrop is coming. Trap deployed. Já foi. Toma!